Shabbat Shalom, buen día. Aquí estamos para comparchilear el espacio de Parashat Shavua. Seguimos en el libro de Vaikra, seguimos en el libro de Levítico, Parashat Metzorá. Una Parashat que fala para nosotros sobre la purificación ahora y los cuidados con el cuerpo. Es una alegría estar aquí con vocês. En esta secuencia en la cual estábamos hablando de pureza e impureza, llegó un momento de ver cómo los nuestros antepasados se cuidaban en la época en la cual el cuerpo ficaba doente. La doença está relacionada con el espíritu. Ficamos doentes porque estamos mal espiritualmente. Los nuestros antepasados acreditaban que la doencia estaba relacionada con problemas de espiritualidad. Bueno, eso ahí nos vamos a intentar responder a lo largo de nuestro estudio. Vamos a decir a Abrahá que corresponde, Baruch Atah Adonai, Elohim Melech Haolam. Asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu la'asok v'dibur Torateja, bendito seas tú, Dios, Rey del Universo, que nos prescribe este orden, ocuparnos las palabras de tu Torah. Y en este momento que nos estamos estudiando Torah, ¿sí? Un astronauta israelense está en órbita, primero de Elis, de fato segundo. O primero no teve a sorte de voltar para a Terra, mas temos um irmão nosso ali no espaço e tomara que possa fazer muito bem a sua missão neste Shabbat Agadol, este Shabbat grande que precede a festividade de Pesach. De aqui a uma semana estaremos comemorando a festa da liberdade, estaremos comemorando Pesach. Vamos então, deixa eu ver aqui se tudo está funcionando bem, acho que agora sim. De Jair Canônico Heidi Hoffman, Shabbat Shalom, obrigado por estar ali. Deixa eu apenas atualizar aqui a minha página, às vezes dá algum tipo de dificuldade, tranca. Tami, bom dia, Shabbat Shalom também para ti. Agora sim, agora estou vendo o que está acontecendo. Então, tengo certeza que está todo funcionando. Parashat Metzorá, algunos traducen como lepra, mas de fato no era lepra, era una doença na pele. A contaminación y a purificación. Vamos a comenzar con o ensayo aquí da Torah Plaut. Nuevos comentarios, estoy en la página 750, a modo de introducción. Como a Sidra, como a parashá anterior, con la cual en muchas veces combinada, esta parashá se pasa en el desierto del Sinai, no acampamento de los israelitas. Somos informados de que en su santuario, Dios habló a Moshe, el líder de la nación, y ocasionalmente también a Aarón, el sumo sacerdote. Dios dio instrucciones especiales para permitir al pueblo de Israel mantener un relacionamiento próximo y permanente. Esta sidra, esta parashá, consiste en esas instrucciones divinas. Entonces, mucho de aquello que nos encontramos en la Torá, y especialmente en el libro de Vaikra, son aquellas mitzvot conocidas como Mideoraita, aquello que Dios dio para el pueblo cumplir, preceptos y mandamientos, en los cuales no existe un cuestionamiento por parte de los individuos, mas existe sí una relación con lo divino en el cumplimiento del deber. En esta parashá, el libro de Levítico continúa a tratar el asunto de la contaminación ritual y su corrección. Aquí es importante también destacar que, por un lado, presenta la doença,
a contaminación, mas por otro lado también nos temos cómo salimos de ese estado de contaminación. A impureza ritual es preocupante porque se entiende que ella perjudica a presencia de Dios en la comunidad. El foco permanece a definición del papel del sacerdote en la purificación y en la identificación de las condiciones que son consideradas impuras. Buen día, Shabbat Shalom, querida Sarita Gorodits, Elianindo Nascimento, buen día, camarada. Buen día, mi caro. Elianildo, Shabbat Shalom también, obrigado por estar estudiando con nosotros un poco de Torah. Entonces, a cuestión del papel del sacerdote, del Cohen o del Coanim, era importante porque no había médicos, no había SUS en medio del desierto para visitar el postinho, allí en la volta de alguna palmeira, y para que algún médico possa dizer, bom, você está doente, você está contaminado, você está puro, está impuro. Então, quem é que fazia esse papel? Quem fazia esse papel era justamente o Cohen Gadol. Era o sacerdote, o sumo sacerdote e seus filhos. Nesta sessão, em que o termo Shavet Zarat designa uma variedade de doenças de pele, ele é traduzido como o adjetivo descamado. Cuando la misma raíz es usada para se referir a una persona que fue declarada impura, los términos habituales, embora técnicamente inexactos, relacionados a lepra, fueron mantidos. Un sacerdote que declara a víctima de Tzaraat impura no tiene más deberes en relación al caso hasta la recuperación. Se tu declarava che la persona stava impura nella sua pelle, pronto, sì, non c'è mai so che fare a te la persona, passare un periodo di isolamento. Bom. Disculpe il barulho aí. E quando il sacerdote sta convencido de que la praga desapareció, él conduce ceremonias para neutralizar la contaminación ritual, pues la persona, embora curada, ainda está también ritualmente impura. Entonces no adiantaba esperar el periodo de purificación, después que la persona se recuperaba, debía ofrecer un sacrificio. Entenda-se esse sacrifício como uma forma de agradecimento a Deus pela cura. Dos sinônimos de Deus é Rofé Jolim, aquele que cura os doentes. Então, uma forma de agradecer aquele que cura os doentes era oferecer sacrifícios. Há três etapas para a purificação. A primeira delas é realizada fora do acampamento. Exige. E aqui, vejam bem, o fato de estar fora do acampamento é aquilo que nós chamamos hoje quarentena. Ficar afastado, ficar isolado, ficar longe do resto das pessoas para se purificar. Mas na mesma hora que a pessoa se purificava e se recuperava, estava preservando a todos aqueles que estavam na sua volta. Bom, isso é algo que hoje que vivemos em tempos de pandemia temos muito presente e conhecemos muito mais. Mas estamos falando de 3.000 anos atrás. E a questão do isolamento era aplicada pelo sacerdote. A pessoa tinha que sair do acampamento. Então, se realizava fora do acampamento, esta primeira parte, exige a utilização de dois pássaros. O sacerdote abate um pássaro e usa seu sangue, mas tal ritual não é um sacrifício. Tem o caráter de um ato mágico. A impureza é transferida para o segundo pássaro, ao qual se permite voar, levando a contaminação com ele.
A intenção desse ritual é semelhante ao bode expiatório. Temos que pensar, minha gente, isto aqui que pode parecer muito primitivo, que as pessoas estão acostumadas, sim, a curandeiros, e a feitiços, e a magia no Egito para curar doenças. Portanto, nessa saída do politeísmo, alguns dos rituais que acompanharam Israel no deserto têm ainda um toque, sim, não estão quebrados absolutamente de tudo aquilo que acontecia no Egito, porque o povo tinha que entender essa transição entre o que acontecia no Egito com esse Deus único. Então, alguns dos rituais têm algum toque que não parece muito judaico, mas tem esse caráter de poder ser entendido pelo povo. Segunda etapa da purificação, que acontece 7 dias após o primeiro rito, envolve barbear-se, lavar a roupa e tomar banho. Hoje, nós temos a grande maioria de nós que está acompanhando esta conversa aqui. Tem a sua torneira, tem o seu chuveiro e tomar banho em casa é algo natural. Claro, quando não falta água. Mas no deserto não era tão fácil tomar banho. E barbear-se, não é que pegava, sim, a maquininha Philips ou a folhinha, sim, Gillette. Estamos falando do deserto, meus caros. Tá? Como eles se barbeavam? Não tem uma explicação exata. Mas si barbeavam, si lavavam, tinha che lavare la roupa, sì, non c'era un brastempi no meio do deserto. Non c'era, non c'era, c'era che lavare. E o deserto era outro problema, também non c'era água. Então, bom, como eles lavavam, como eles faziam tudo isto aqui? Era difícil. Era difícil. Para nós parece muito simples na leitura: c'era che barbearsi, c'era che lavarsi, c'era che lavare la roupa. Non era facile, e c'è che tomar bagno. Tutto questo qui che parecía e parece aos nossos olhos e a nosso ver e a nosso entender e a nossa compreensão de alguém que está sentado na frente de um computador e de um ou de um celular ou de um tablet, parece algo muito corriqueiro, muito tranquilo. Mas sempre temos que ir e temos que colocarmos no local dos fatos, no deserto. Não era fácil. Terceira parte desta recuperação. A terceira parte de quem estava doente, realizada no oitavo dia, é um rito sacrificial no santuário, no Mishkan. Esses sacrifícios também apresentam algumas características excepcionais. Um leproso recuperado deve trazer não somente uma oferta de purificação, de hatat, hatat também leia-se como het, sim, de pecado, e uma oferta queimada, como uma mulher após o parto, mas também uma oferta de reparação, asham. Asham vem da palavra Hashem, responsável. Okay? Também escrito diferente, Hashem quer dizer Deus, mas neste caso, Hashem, Corban Hashem, um sacrificado de responsabilidade e reparação. Em outras passagens, o sacrifício de Hashem está associado à restituição da propriedade ilegalmente tomada. Seu propósito aqui não é explicado. Mas esse tipo de oferta claramente é importante. Pois enquanto uma pessoa pobre pode substituir cordeiros por aves, no caso de Hatat e Olá, este Hashem deve ser um cordeiro, mesmo que se esgotem os recursos. Então, a questão de sacrificar
la responsabilidad y allí no tiene vuelta, sea cual fuera la condición social, tenía que ser un cordero. Hay también una novedad procesual, ¿sí? Interviene una pureza ritual. A ver, esta sesión aplica el término tzaraat a mudanzas incomunes, las apariencias de las paredes de la casa. Aquí también, cuando la persona estaba doente, mudaba a su piel, la piel estaba manchada, mas parece que también, obviamente, tenía que rasgar las ropas, tenía que lavar las ropas, mas también tenía que ver cómo estaba la casa, si a casa aparecían manchas, mudanzas incomunes de apariencia en las paredes. Yo estoy pensando, ¿será que era un medalle? Y que eso allí acababa produciendo doenza para quien moraba dentro. Entonces existía también una preocupación aquí. A Torá dice, el fenómeno descrito sugiere algún tipo de crecimiento de fungo, como un mofo. Si la persona vivía, ¿y qué acontece hoy? Si alguien vive en un ambiente mofado, tiene mucha posibilidad de se contaminar para aquello que respira. Buen día y Shabbat Shalom, Aline Friedman. Si Dios tiene un nombre que aquel que cura, ¿por qué él no curó a mi chiavo? Bueno, mi querida Aline, ¿sí? No tenemos respuestas a todo, mas muchas veces dentro del misterio de la vida existen doenças las cuales este ser finito puede se recuperar y existen doenças las cuales este ser finito no puede se recuperar. Ainda tenemos mucho para cuestionar y mesmo con la sabiduría, utilizando o nuestro raciocinio, conseguimos desvendar y encontrar soluciones para resolver a mayor parte de las doenças que nos atingen, mas no todas. Entonces, creo que ese ser humano dotado con esa sabiduría está en la procura de poder encontrar una solución para que no acontezca aquello que aconteció con a tu achiavó y que lamento mucho. Tem também a questão da contaminação por fluxo dos órgãos sexuais. Essa sessão aborda como os fluidos dos órgãos sexuais intervêm na pureza ritual. Sei uma pessoa que tinha um relacionamento sexual, os fluidos sexuais eram sinônimo de contaminação. Então, a pessoa tinha que ir se lavar. Os fluidos mencionados são fluxo peniano, emissão de sêmen, fluxo menstrual e outros fluxos vaginais. Qualquer deles causará contaminação ritual. Uma declaração resumida destaca o caso de homem que tem relação sexual com a mulher impura, algo que também não podia acontecer. Tá? Ah, é a Charlotte aí que está falando. Tá certo, Charlotte. A Tami Raja disse, isto nos mostra qual atual é a Torá, a questão de lavar-se para se purificar. Hoje, com a pandemia, uma das principais orientações é a lavagem das mãos e o isolamento. Fecha perfeitamente para entender quão moderna era a legislação nos tempos no deserto para prevenir que um maior número de pessoas se contamine. Ou se contaminasse, era muito avançado. Uma pessoa estar isolada, uma pessoa ter que lavar-se, uma pessoa ter que oferecer um sacrifício para poder voltar ao acampamento, tudo isso aí era muito avançado. Vamos entrar um pouquinho para ler e para compartilhar e para ouvir a Parashá. No podemos estudiar sin leer. Yo gustaría dedicar este estudio para allá, bendita memoria,
de Jackie Chemen, upay da mia querida amiga, Rabina Silvina Chemen, que falleció en esta última semana, que estas palabras sean de elevación para lembrar a su bendita memoria. Y sean fuente de bendición para todos nosotros. Entonces estamos en un libro de Levítico, libro de Vaikra, capítulo 14. Voy a compartir la tela con ustedes para podernos estudiar juntos. Ahí está abriendo, hoy está, como les dije, un poco divagar. O Zoom, tiene sus días, o Zoom. Ahora sí, abrió. Y vamos, la que ábrale a Torah. Y vamos a escuchar y acompañar a lectura do 14. Depois falou o Senhor a Moisés, dizendo: Esta será a lei do leproso no dia da sua purificação, será levada ao sacerdote. E o sacerdote sairá fora do arraial, e o examinará, e eis que, se a praga da lepra do leproso for sarada. Então o sacerdote ordenará que por aquele que se houver de purificar se tomem duas aves vivas e limpas, e pau de cedro, e carmesim, e isopo. Mandará também o sacerdote que se degole uma ave num vaso de barro sobre águas vivas. E tomará a ave viva, e o pau de cedro, e o carmesim, e o isopo, e os molhará, com a ave viva, no sangue da ave que foi degolada sobre as águas correntes. E sobre aquele que há de purificar-se da lepra espargirá sete vezes, então o declarará por limpo, e soltará a ave viva sobre a face do campo. E aquele que tem de purificar-se lavará as suas vestes, e rapará todo o seu pelo, e se lavará com água, assim será limpo, e depois entrará no arraial, porém, ficará fora da sua tenda por 7 dias. E será que ao sétimo dia rapará todo o seu pelo, a sua cabeça, e a sua barba, e as sobrancelhas, sim, rapará todo o pelo, e lavará as suas vestes, e lavará a sua carne com água, e será limpo. E ao oitavo dia tomará 2 cordeiros sem defeito, e uma cordeira sem defeito, de 1 ano, e 3 dízimas de flor de farinha para oferta de alimentos, amassada com azeite, e 1 log de azeite. E o sacerdote que faz a purificação apresentará o homem que houver de purificar-se, com aquelas coisas, perante o Senhor, à porta da tenda da congregação. E o sacerdote tomará 1 dos cordeiros, e o oferecerá por expiação da culpa, e 1 log de azeite, e os oferecerá por oferta movida perante o Senhor. Então degolará o cordeiro no lugar em que se degola a oferta da expiação do pecado e o holocausto, no lugar santo, porque quer oferta da expiação da culpa como a da expiação do pecado é para o sacerdote, coisa santíssima é. E o sacerdote tomará do sangue da expiação da culpa, e o porá sobre a ponta da orelha direita daquele que tem de purificar-se sobre o dedo polegar da sua mão direita, e no dedo polegar do seu pé direito. Também o sacerdote tomará do log de azeite, e o derramará na palma da sua própria mão esquerda. Então o sacerdote molhará o seu dedo direito no azeite que está na sua mão esquerda, e daquele azeite com o seu dedo espargirá 7 vezes perante o Senhor. E o restante do azeite, que está na sua mão, o sacerdote porá sobre a ponta da orelha direita daquele que tem de purificar-se, e sobre o dedo polegar da sua mão direita, e sobre o dedo polegar do seu pé direito, em cima do sangue da expiação da culpa. E o restante do azeite que está na mão do sacerdote, o porá sobre a cabeça daquele que tem de purificar-se, assim o sacerdote fará expiação por ele perante o Senhor. Também o sacerdote fará expiação do pecado, e fará expiação por aquele que tem de purificar-se da sua imundícia, e depois degolará o holocausto. E o sacerdote oferecerá o holocausto e a oferta de alimentos sobre o altar, assim o sacerdote fará expiação por ele, e será limpo. Porém se for pobre, e em sua mão não houver recursos para tanto, tomará 1 cordeiro para expiação da culpa em oferta de movimento, para fazer expiação por ele, e a dízima de flor de farinha, amassada com azeite, para oferta de alimentos, e 1 log de azeite. E 2 rolas, ou 2 pombinhos, conforme as suas posses, dos quais 1 será para expiação do pecado, e o outro para o holocausto. E ao 8º dia da sua purificação os trará ao sacerdote, à porta da tenda da congregação, perante o Senhor.
E o sacerdote tomará o cordeiro da expiação da culpa, e o log de azeite, e os oferecerá por oferta movida perante o Senhor. Então degolará o cordeiro da expiação da culpa, e o sacerdote tomará do sangue da expiação da culpa, e o porá sobre a ponta da orelha direita daquele que tem de purificar-se, e sobre o dedo polegar da sua mão direita, e sobre o dedo polegar do seu pé direito. Também o sacerdote derramará do azeite na palma da sua própria mão esquerda. Depois o sacerdote com seu dedo direito espargirá do azeite que está na sua mão esquerda, 7 vezes perante o Senhor. E o sacerdote porá do azeite que está na sua mão na ponta da orelha direita daquele que tem de purificar-se, e no dedo polegar da sua mão direita, e no dedo polegar do seu pé direito, no lugar do sangue da expiação da culpa. E o que sobejar do azeite que está na mão do sacerdote porá sobre a cabeça daquele que tem de purificar-se, para fazer expiação por ele perante o Senhor. Depois oferecerá uma das rolas ou um dos pombinhos, conforme suas posses. Sim, conforme as suas posses, será um para expiação do pecado e outro para o holocausto com a oferta de alimentos, e assim o sacerdote fará expiação por aquele que tem de purificar-se perante o Senhor. Esta é a lei daquele em quem estiver a praga da lepra, cujas posses não lhe permitirem o devido para a purificação. Falou mais o Senhor a Moisés e a Arão, dizendo: Quando tiverdes entrado na terra de Canaã que vos hei de dar por possessão, e eu enviar a praga da lepra em alguma casa da terra da vossa possessão, então aquele, de quem for a casa, virá e informará ao sacerdote, dizendo: Parece-me que há como que praga em minha casa. E o sacerdote ordenará que desocupem a casa, antes que entre para examinar a praga, para que tudo que está na casa não seja contaminado, e depois entrará ao sacerdote, para examinar a casa. E, vendo a praga, e eis que se ela estiver nas paredes da casa em covinhas verdes ou vermelhas, e parecerem mais fundas do que a parede. Então o sacerdote sairá da casa para fora da porta, e fechá-la por 7 dias. Depois, ao sétimo dia o sacerdote voltará, e examinará, e se viu que a praga nas paredes da casa se tem estendido. Então o sacerdote ordenará que arranquem as pedras, em que estiver a praga, e que as lancem fora da cidade, num lugar imundo. E fará raspar a casa por dentro ao redor, e o pó que houverem raspado lançarão fora da cidade, num lugar imundo. Depois tomarão outras pedras, e as porão no lugar das primeiras pedras, e outro barro se tomará, e a casa se rebocará. Porém, se a praga tornar a brotar na casa, depois de arrancadas as pedras e raspada a casa, e de novo rebocada, então o sacerdote entrará e examinará, se a praga na casa se tem estendido, lepra roedora há na casa, imunda está. Portanto se derribará a casa, as suas pedras, e a sua madeira, como também todo o barro da casa, e se levará para fora da cidade em um lugar imundo. E o que entrar naquela casa, em qualquer dia em que estiver fechada, será imundo até à tarde. Também o que se deitar a dormir em tal casa, lavará as suas roupas, e o que comer em tal casa lavará as suas roupas. Porém, tornando o sacerdote a entrar na casa e examinando-a, se a praga não se tem estendido, depois que a casa foi rebocada, o sacerdote a declarará por limpa, porque a praga está curada. Depois tomará, para espiar a casa, duas aves, e pau de cedro, e carmesim e esopo. E degolará uma ave num vaso de barro sobre águas correntes. Então tomará a pau de cedro, e o esopo, e o carmesim, e a ave viva, e os molhará no sangue da ave degolada e nas águas correntes, e espargirá a casa 7 vezes. Assim espiará aquela casa com o sangue da ave, e com as águas correntes, e com a ave viva, e com o pau de cedro, e com o esopo, e com o carmesim. Então soltará a ave viva para fora da cidade, sobre a face do campo, assim fará expiação pela casa, e será limpa. Esta é a lei de toda a praga da lepra, e da tinha, e da lepra das roupas, e das casas, e da inchação, e das pústulas, e das manchas lustrosas, para ensinar quando alguma coisa será imunda, e quando será limpa. Esta é a lei da lepra. Bom, contundente, sì. Questo qui è quello che noi chiamiamo di Metzorah. Come falamos, tem a ver con impureza. Neste caso, nesta traduzione di Bibbia Online, aparece come lepra. In altri momenti, sì, también in altre Torot, aparece también come
como lepra o como manchas na pele ou como manchas em geral. Mas em geral, o que quer dizer é justamente sinônimo de impureza. E vejam bem o papel do sacerdote. Não era apenas controlar se existia pureza ou impureza corporal, também se aquele lar era sinônimo de pureza ou impureza. E o extremo, se esse lar continuava impuro, então, no final das contas, devia ser derrubado. Qual é a conclusão que tiramos de tudo isso aqui? Algo muito simples: a preservação da vida está por acima de tudo. Preservação da vida, preservação da saúde no judaísmo está por acima de tudo. Qual é o local mais sagrado que existe para um ser humano? A sua casa, o seu lar. Então, se este lar estava contaminado, já tinham trocado as pedras, já tinham trocado o barro, já tinham revocado e já tinham novamente revocado e não funcionava. Se o lar estava contaminado, quem entrasse dentro desse lar ia se contaminar igual. Então, a solução era drástica, era derrubar o lar para preservar a saúde de seus moradores ou de quem entrasse. Purificação ritual, tá? Purificação. Vamos ver isto aqui, o que se fala da purificação nas casas. Tá? Vamos entrar aqui num ensaio para entender melhor. A ocorrência de Atzaraat em moradias, o tema desta passagem, não parece ter sido comum na terra de Israel. Uma antiga declaração talmúdica nega que qualquer caso do gênero tenha ocorrido e que, muito provavelmente, esta passagem fora incluída na Torá para podermos adquirir mérito ao estudá-la. Os eruditos que questionam esta afirmação conseguem oferecer como evidência somente boatos de casas afligidas pela praga. Na antiga Mesopotâmia, porém, tais manifestações eram mais frequentes, ou ao menos eram levadas mais a sério. Preocupados como eram com os métodos de prever o futuro, os babilônios também viam presságios na mudança da aparência das construções. Talvez o aparecimento de Tzaraat em roupas e mesmo em seres humanos também fosse utilizado para adivinhação. O autor bíblico, com certeza. Desculpem. O autor. Parece que está todo planejado. Falamos de doença e o rabino tosse. O autor bíblico, com certeza, estava lidando com o que era considerado um verdadeiro fato de experiência. A lei aqui é mais severa do que para o leproso humano. Este pode se recuperar depois de ter sido declarado impuro. Mas se medidas remediadoras não parassem a propagação da afecção em uma casa, toda a esperança de cura era abandonada e a casa tinha que ser demolida. Se a remoção de pedras, raspagem e reposição de reboco fosse efetiva, a casa deveria ser purificada por um rito com dois pássaros, praticamente idêntico ao prescrito para o ser humano curado. Tal semelhança sugere que os ritos sacrificiais podem ter sido uma adição ao procedimento mais antigo. A questão também da contaminação sexual, temos aqui também alguns desdobramentos para entender melhor. Esta sessão trata, em parte,
da impureza resultante de uma descarga anormal dos órgãos sexuais nos homens, nas mulheres. Embora se refiram a fenômenos físicos muito diferentes, os dois casos são tratados de forma semelhante a partir de uma perspectiva ritual. A mulher afetada é aquela que continua sangrando além do período normal da menstruação, ou que tem um sangramento em um momento diferente do mês. O sangramento comum pode ser um sintoma de doença grave. E por isso, então, também era considerada impura, ou tinha que cuidar, sim, da sua purificação de uma forma mais rígida, mais estrita. Existe discordância quanto à natureza da secreção que afeta o homem. Alguns estudiosos a identificam como gonorreia, outros pensam que é um fluxo excepcional de muco, uma doença menos grave chamada blenorreia. A segunda interpretação é apoiada por descrições dessa condição de fontes rabínicas. Para ambos os sexos, o fluxo significa uma grande contaminação. Os pacientes e qualquer coisa onde eles dormem, sentem ou cavalgam, não são uma fonte de impureza até 7 dias consecutivos depois do fim do fluxo. Então, após um banho ritual, devem ser feitos os sacrifícios de purificação. Não alcança apenas, sim, lavar-se, mas também tem que fazer o sacrifício de purificação. Enquanto a contaminação por sêmen, a gente viu no capítulo 12 que para os antigos o nascimento não era apenas impressionante, mas também assustador. Era visto como uma fonte de impureza ritual. A morte era a fonte de contaminação mais intensa. Mas a experiência sexual também era vista como misteriosa e, portanto, como uma fonte de impureza cerimonial. A crença de que o ato sexual é contaminando era muito difundida. As sacerdotisas romanas que cuidavam do fogo sagrado de Vesta tinham de permanecer virgens. Embora o celibato seja estranho à visão judaica, lemos que imediatamente antes da revelação do Sinai, os israelitas foram orientados a permanecerem puros, lavando suas roupas e se mantendo celibatários. E os rabinos afirmam que, enquanto essa separação dos sexos durou apenas alguns dias para o povo, Moshe, que seria o destinatário constante da revelação, praticou a abstinência pelo resto da sua vida. Em muitos povos, os guerreiros se abstinham de sexo durante as campanhas militares, não meramente para conservar sua força física, mas para evitar a contaminação ritual. Essa noção se encontra em várias passagens bíblicas. Os soldados de David foram autorizados a comer pão santo porque ficaram separados das suas mulheres por 3 dias. Uriá, chamado para a casa da frente de batalha, não entra em sua casa nem dorme com sua mulher enquanto seus camaradas estão acampados. De acordo com a lei de Deuteronômio, um soldado que tem uma emissão noturna deve deixar o acampamento por um dia e tomar um banho. Ao amanhecer, ele pode se reunir a seus companheiros. Nesta sessão, uma passagem trata do sêmen humano como uma fonte de contaminação. Alguém que tem uma descarga, ou um casal que mantém relações, ou uma pessoa, ou um objeto que entra em contato com o sêmen, todos adquirem um leve grau de impureza. Normas semelhantes e muitas vezes mais rigorosas são encontradas em vários outros povos. Enquanto à contaminação pela menstruação, muito mais severas são as regulamentações relativas às mulheres durante seus períodos menstruais. Os antigos, ou ao menos alguns homens, reagiam ao fenômeno da menstruação como um horror que nos parece grotesco e exagerado. De acordo com o romano Plínio,
o toque de uma mulher menstruada transformava vinho em vinagre, secava a colheita, matava as mudas, destruía jardins, derrubava os frutos das árvores, embaçava espelhos, cegava navalhas e enferrujava o ferro e o bronze, principalmente na lua minguante. Matava abelhas ou as tirava das suas colmeias, fazia as éguas abortarem e assim por diante. Eram crenças que eram passadas, e estas crenças que eram passadas são muito perigosas, porque acabava criando um conceito que de fato nós sabemos que não é assim. Mas de tanto falar, isso ali ia entrando na sociedade, ia entrando no povo, e as pessoas se cuidavam de não fazer nada que tenha a ver de não estar em contato com uma mulher menstruada, justamente em base a todos estes mitos que foram criados, queria acontecer. Lembrando, sim, que isto aqui é uma crença romana, não é uma crença judaica, mas são essas crenças que vão se espalhando. Alguns falam, bom, por via das dúvidas, ouvi isso ali, não vou chegar nem por perto de uma mulher menstruada. Muitas pessoas adotavam meios extremos e mesmo cruéis para se protegerem do contato com o sangue menstrual. O início da puberdade em mulheres era considerado particularmente perigoso e em muitas tribos as adolescentes eram isoladas por longos períodos. Superstições semelhantes eram correntes entre os judeus. Uma declaração talmúdica adverte contra uma mulher passar entre dois homens ou um homem passar entre duas mulheres. Um comentário adicional explica que se a mulher está no início de seu período menstrual, ela poderia causar a morte de um dos homens, se no final poderia levá-los a discutir. Nachmanides afirma que os animais morrem se consomem sangue menstrual. Ele também relata, como uma questão de experiência, que se uma mulher menstruada olhar para um espelho de ferro polido, gotas de sangue aparecerão nele. A presente seção do Levítico não explica por que o sangue contamina. Ela simplesmente expõe as normas envolvidas. Não se trata, no entanto, de uma simples impureza do corpo. A relação sexual com uma mulher durante a menstruação é uma contaminação do sagrado e é proibida incondicionalmente. A violação da proibição acarreta o mais severo castigo. Em comparação com os tabus encontrados em algumas sociedades, a lei bíblica sobre esse assunto parece branda. A mulher deve permanecer afastada de seu marido por 7 dias desde o início do seu período menstrual. Durante esse tempo, sua pessoa, sua cama e qualquer coisa que ela se senta transmite impureza ritual. O Talmud atribui um benefício psicológico a essa abstinência forçada. Ele impede que o ato marital se torne rotineiro. Reunidos após o período da impureza, o casal recaptura algo do clima da lua de mel. Depois dos 7 dias, a tradição exige que ela tome um banho ritual antes que ela e seu marido possam compartilhar a mesma cama. O texto bíblico não menciona esse banho, mas provavelmente ele é aceito como algo implícito, uma vez que o banho é necessário para a menor contaminação por relações sexuais normais. O banho ritual pode ser tomado tanto em uma fonte, nascente, rio ou mar, que é considerado mikve, quanto em uma piscina artificial. As leis de imersão em uma mikve foram grandemente elaboradas pelos mestres rabinos.
Ellas se aplican a todos los casos de contaminación tratados en este capítulo, incluyendo a inmersión de objetos poluidos. A queda del templo tornó irrelevante a mayoría de las leyes de pureza. Desde entonces, el mikve ha sido usado principalmente por mujeres casadas después de la menstruación y por noivas inmediatamente antes del casamiento. No entanto, fue considerado como una expresión de piedad para los hombres tomar un baño ritual, especialmente en el día anterior a Yom Kippur, como un símbolo de limpieza del pecado. El término nidá, algo a ser evitado, impureza, porém, o remoción de la impureza, es aplicado en la Torá especialmente a condición de una mujer menstruada. Y en la literatura postbíblica, a propia mujer. Y también un nombre de un tratado de la Mishnah y no Talmud, ambos, que expone las leyes detalladamente. La halajá, ley judaica establecida, es en la verdad mucho más rigurosa do que las normas del Levítico. A lo largo de los séculos, esas leyes fueron conscientemente observadas. Un séchico dice cierta vez a Rav Kahana: ¿Vosé permite que un marido fique sozinho con su mujer durante su periodo menstrual? ¿Quiere decir que el fuego puede se aproximar del niño sin incendiarlo? El rabino respondió: Las palabras de la Torá, que son tan ternas cuando los lirios son suficientes para conterlos. Hoy, no entanto, es cierto que una grande porcentaje de judíos no sigue estrictamente esta halajá, esta ley judaica, da cuestión de la contaminación o de llegarse por perto de una mujer menstruada o de tener que entrar en la mikve para contaminación. Así que, bueno, meus caros, nos vemos aquí que son leyes muy, muy rígidas. Pueden llegar a causar un cierto desconforto para algunos de nuestros lectores y muy especialmente para algunas de nuestras lectoras o para alguien que está estudiando. Mas o que a Torá tenta a través de estas leyes es justamente preservar a pureza en su grado más alto da condición humana, y lo que la Torá tenta también es que las personas se preserven de estar con otras en el caso de algún tipo de indicio de contaminación. Era el camino que conocían, algunos métodos parecen así mucho más rígidos y parecen muy primitivos, mas en cierta forma, en cierto aspecto, así como pueden parecer primitivos, yo los considero muy avanzados para la época en la cual fueron promulgados. Difícilmente encontremos en otros pueblos leyes tan detalladas en cuanto a cómo debemos proceder cuando alguien está impuro y cuál es el camino para purificarse. Yo quiero dar una pasada aquí en los comentarios de ustedes. Estamos más aquí en aquí, o queridísimo Luis Fisseras, desde San Pablo, dice: Dios provee si a gente fizer a nossa parte, acreditando a nós, fazendo a nossa parte, nos esperando. Não saiu muito bem aí a tua digitação, Luisito, mas estou tentando entender o que tu escreveu. A Torá sempre nos mostra ser orgânica e viva, disse Kátia. Outro comentário aqui: quando não estamos fazendo a nossa parte, de certa forma estamos nos afastando de Deus. Não basta só crer, é preciso colocar em prática, disse a Tami. A Mônica, desde Florianópolis, Mônica Kukulka, disse: Rabino Gershon, um sacerdote que entrava na casa impura também precisava se purificar. O sacerdote era sinônimo de pureza, tá? E obviamente que também o sacerdote ia para o mikve, fazia
fazia-se o banho ritual e tinha um cuidado muito especial com as suas vestimentas. Mas imagino que se ele era autorizado para entrar, e não devia entrar apenas numa casa, devia entrar em várias casas, então é sinal de que ele, com toda a sua áurea de pureza, entrava, saía e não se contaminava. Mas, obviamente, depois devia lavar as suas vestes e devia tomar seu banho. O Edno Almeida também disse: Sitami é o judaísmo, uma religião prática, não basta só falar, tem que pôr em prática. Kátia, sempre que leio esta parte da Torá, fico pensando como o mundo, as pessoas, continuam a criar situações que nos fazem perceber que talvez o aprendizado não foi entendido o suficiente. E a prática da religião, do judaísmo, deve ser o que ajusta aí. Da hoje o resto do mundo, pois as pessoas são confrontadas com seus erros. Outra colocação da Kátia, quando leio sobre essa parte, fico assustada, pois ainda há hoje esse tipo de prática de julgar a mulher impura e inferior. São interpretações que não cabem mais a nós nos tempos de hoje. Bom, a questão, por isso que aqui o comentário, Kátia, da Torá Plaut, é que, bom, não todos os judeus tomamos este princípio conforme aparece no livro de Levítico, no livro de Vaikra. Vejam o que fez a reforma, sim? A reforma acaba dando um local de igualdade para a mulher, tanto a reforma como o conservadorismo. Quando uma menina chega à sua cerimônia de Bat Mitzvah e carrega a Torá, ninguém lhe pergunta se está no seu período menstrual ou não está, se já começou ou não começou. Não poderia nem chegar perto da Torá, não poderia carregar a Torá e a mulher. Nas nossas sinagogas carrega a Torá, e a mulher na nossa sinagoga abre o Aron HaKodesh, e a mulher na nossa sinagoga faz a leitura da Torá, e a mulher na nossa sinagoga canta no púlpito. Em outras palavras, é uma forma de mostrar como a gente não ficou preso e prendido a estas normas que causaria que nós tivéssemos uma conduta diferente em relação à mulher nos nossos dias. A mulher está 100% integrada e ninguém faz uma pergunta: tu estás no teu período de impureza? Tu estás. Hoje, sim, a grande maioria das mulheres que convivem em sinagogas conservadoras e reformistas jamais na sua vida entraram numa mikve, vamos a dizer a verdade. Mas todo mundo toma banho no chuveiro. Então, poderíamos considerar que isso ali é uma limpeza ritual, tem o mesmo peso. A mulher sente que ela está se purificando do seu sangue quando está embaixo de um chuveiro. Claro que não tem o mesmo peso entrar numa mikve ou num local de água corrente que tomar banho num chuveiro, mas se a gente comparar o processo de purificação, de limpeza, poderia ser considerado como válido. Outros comentários. Luiz, tu falas da questão dos sacerdotes. Sim, os sacerdotes é sinônimo Koanim. Koanim em hebraico é sacerdotes. Se eram, podiam entrar na casa impura e não em cemitério. Bom, a tua pergunta está. Acontece que eles iam revisar se a casa estava impura, eles não sabiam se a casa estava impura. Então eles iriam dizer: olha, tem que fazer isto ou aquilo. Não tinham a certeza que a casa estivesse impura. O cemitério, sim, é um local de impureza. Já vimos aqui que a morte é considerada como a maior expressão de impureza. Mas não entrando no mikve, não seria algum tipo de desobediência, mesmo nos dias de hoje? Pergunta Edno Almeida.
Tudo conforme a concepção judaica que tu tenhas, certo? Se tu tem condições de entrar no mar, se tu tem condições de entrar num rio, se tu tem condições de entrar num arroio, se tu tem condições de entrar numa mikve propriamente dita, então tu cumpres o ritual e tu ficas, sim, tranquilo, espiritualmente tranquilo, a tua consciência fica tranquila. Agora, se tu não tens ou não tens as condições de, tu não podes ficar cobrando de algo que tu não tens. Sim? Não podes sentir que estás pecando quando tu não tens essas condições. Então, acho que temos que ter bom senso em relação se entramos ou não entramos na mikve. Tem muita gente que entra na mikve e não por isso é melhor pessoa. Tá? Mas, obviamente, quanto mais mandamentos e preceitos possamos cumprir, melhor. Se tu tens condições de entrar num local com água corrente, fantástico. Recomendo. Quando tu estás no mar, uma coisa é entrar no mar, sei, para brincar com as ondas, e outra coisa é entrar no mar e fazer a brajá, e fazer a bênção, a la tevilá, sei, Baruch Adonai, fazer a tua bênção e terminar dizendo a la tevilá, pelo banho ritual, pela imersão. Bom, aí é diferente. Aí tu estás fazendo um ato consciente de que tu estás entrando naquele mar para uma purificação ritual. E realmente tem outro peso, não é que tu está entrando no mar porque tu está com calor, porque está muito quente na areia, na faixa da areia. Tu está entrando para fazer algo consciente de contaminação ritual. Embora naquele tempo a mulher fosse considerada impura, em dados momentos é inferior, não podemos esquecer da importância que as matriarcas tiveram na história e tivemos até mesmo uma juíza Dvora. Mas a Tahará, pergunta a Luiz, a Tahará é um banho ritual para os mortos. Então, o cemitério é sinônimo de impureza. O corpo do falecido recebe um banho ritual para vestir as mortalhas. E para ir simbolicamente para o Gan Eden, para o paraíso. O banho ritual é um banho para sair deste mundo, assim como recebemos um banho quando entramos neste mundo. Quando entramos neste mundo, chegamos contaminados pelos líquidos das nossas mães e somos purificados para entrar. E quando saímos, Luiz, temos esse mesmo conceito, um banho ritual. Agora, esse banho ritual não impede, Luiz, que esse corpo continue contaminado. Exteriormente, poderá estar limpo, mas tu não sabes porque, ou antigamente não sabiam porque as pessoas morriam. Então, esse corpo poderia continuar contaminado, seja por uma doença, por um vírus, por uma bactéria. Então, por isso que também é considerado impuro, além de a morte. A morte, como si mesma, é símbolo de impureza. Eu quero lhes agradecer muito pela vossa participação, pelas perguntas que surgiram aqui, pela motivação que foi gerada em torno deste texto de pureza e impureza. Acho que se isso ali acabou criando e acordando vocês perguntas, acho que atingimos os nossos objetivos. Obviamente que a gente não abordou todas as respostas, que tem muito mais para estudar e para aprofundar, mas tentamos dar uma visão geral sobre o tema para que vocês tenham uma clareza enquanto conceitos. O importante e o que tiramos a limpo é quando estamos mal e quando estamos doentes, temos que passar por um processo de purificação. Temos que. A questão do banho é algo fundamental e foi algo fundamental em todas as épocas. A forma mais simples de tirar
aquilo que representa sujeira, mas também a impureza do nosso corpo, é tomar um banho. Isso aí é algo muito, muito, muito claro. Continua sendo também uma questão de um sinônimo de saúde, a limpeza. Ninguém pode me dizer que em pleno século XXI, a questão do banho também não está relacionada com pureza e com saúde. E bom, o importante é perceber que uma religião tão antiga como o judaísmo se preocupava e se preocupa até os dias de hoje para que tanto o homem como a mulher, quando se juntam, quando se relacionam, ambos possam estar puros para ter o máximo de benefício naquela união. Meus queridos, por hoje vamos ficar até aqui. Hoje pela tarde, a partir das 17h30, se alguém quiser vir na sinagoga para rezar Minhá, está convidado, estaremos de portas abertas para a reza de Minhá. Desejo a todos um Shabbat Shalom, um Mevorach. Se Deus quiser, continuamos estudando na próxima semana. E lembrem vocês o convite também a que se juntem a nós nas segundas-feiras, no curso Shorashim. Inscrição é requerida. Nas quartas-feiras, Judaísmo para Todos. Também devem fazer uma inscrição. Então, espaços para o estudo, para aprofundar aquilo que nós debatemos aqui, encontramos na nossa Sibra. Shabbat Shalom, Mevorach, um magnífico dia de descanso para todos.